Belém de Maria foi um dos municípios mais atingidos pelas fortes chuvas de maio. Um mês depois, o rastro de destruição ainda é visível. Mas no início dessa reconstrução da cidade, uma coisa tem chamado bastante atenção: a solidariedade. Foi duas blogueiras de Recife que, através da imprensa, já teve conhecimento da situação da cidade, como se encontra o pessoal, o sofrimento pessoal, e através da internet conseguiram o contato de alguns moradores daqui da cidade e perguntaram quem estava disponível para ajudar na doação dos materiais que elas vinham trazer. E ninguém nem imaginava o quanto fosse que elas iam trazer. E quando foi ontem à tarde, chegaram aí com 3 caminhões de tijolos, outro caminhão só com fogão, novo, todos novos, cama, cesta básica, roupa. E só tem dizer que eles estão de parabéns, né? Porque foi uma atitude que o governo do estado não tomou. A prefeitura fez o que pôde, da maneira que pôde, limpou a cidade, eu acho que em tempo recorde. Se você for dar uma volta na cidade, você vai ver que tem destruição, porque tem obras que vão ter que ser refeitas. Mas em relação à limpeza, a gente está com a cidade limpa. Dona Odete, conta o que, é que a senhora está fazendo aqui, por que, é que a senhora está pegando aqui os tijolos? É porque eu fui atingida, né, pela cheia, lá em casa deu 1,70 m de altura. Meus móveis foram embora todos, só escapou só a geladeira e tudo foi destruído. Minha casa não foi abatida porque eu tinha feito uma reforma nela, tinha pintado as paredes de cimento. Mas a cozinha rachou todinha, um terraço, minha área de serviço caiu um muro atrás, aí por isso que eu estou pegando aqui. Como é que está essa reconstrução da cidade? Como é que a senhora está vendo? Olha, a reconstrução da cidade está indo, devagar, mas está indo, viu? Está sendo bem organizado, a defesa civil está agindo, entregando a cesta básica nas casas, e o prefeito mandou limpar a cidade normalmente, graças a Deus a cidade foi limpa logo, dentro de uma semana a cidade está funcionando, né? Nós temos 13 vereadores na Câmara Municipal aí. Nenhum ouvi se comover em nada aqui, em nada. A única pessoa que teve aqui, compareceu, foi o filho do prefeito, Dr. Josbia, teve aqui, mas só de passagem. Chegou próximo à ponte ali e voltou. Nós estávamos aqui na frente da minha casa, passou, acenou para mim e foi embora. Já faz 30 dias, essa ponte está do mesmo jeito, a gente tem que ter um acesso pelo tiro de guerra. Enquanto o tempo, a gente dura 5 minutos para chegar no centro da cidade. Foi limpo a rua. Chegou o maquinário, tirou toda a sujeira. Mas para mim ele continua naquela mesma situação do muita sujeira, ninguém resolve nada a respeito do se vai tirar a casa, se vai ficar a casa. A única coisa que eu estou sabendo é por televisão o negócio de auxílio moradia. Agora, e essas pessoas que não vão ter acesso esse dinheiro do aluguel, como é que vai ficar a situação de quem tem suas casas boas? A CELP também não se manifesta. O governo, não sei da qual é a parte que vem, para comunicar uma coisa, quando é que vão botar energia por aqui. Ou se vão botar.